O Punhal de Rosaura, capítulo 1. Everardo. Já a aurora derramava o lívido crepúsculo sobre os picos piramidais das montanhas, quando, trôpego e conturbado das infetas vaporações da orgia, entrei no meu camarim. Ao ruído reposteiro acusando a minha presença, Rosaura apaga apressada as lágrimas teimosas e atira ao longo das espáduas os soltos cabelos da Zeviche, fitando-me de rosto afogueado por um misto de contrários sentimentos. Descansava o corpo mórbido nos coxins elásticos de um rico divã, e o estofo macio e flácido do seu amplo roupão não furtava a meus olhos nenhuma das airosas curvas, nenhum dos peregrinos contornos de um talhe que logo recordava a voluptuária negligência da ideal formosura grega. Mas na serena imobilidade, nos despargidos cabelos, nas rocheadas pálpebras, em algumas lágrimas que, de longe em longe, lhe tremiam nas faces como bagas cristalinas, transluziam profundamente impressas as amarguras de uma arrependida Madalena. Rosaura tinha na fisionomia simpática a perfeita manifestação da sua alma ardente. Era uma natureza extraordinária pelo complexo de elementos variados e opostos que a constituíam. Nobre orgulho e imaginação febril, fácil em exacerbar-se nas criações de impossíveis, de fantasmas e terrores. Desvairada impaciência no aspirar para o desconhecido, próprio das organizações veementemente nervosas e sensitivas, quando há de mais doce e púdico na virgem, temperado indescritivelmente com um tanto da libidinosa soltura da pecadora. Tais as qualidades que davam relevo a esta criança original. Nada mais selvagem no ciúme. Em cada ondulação do peito encapelavam-se tempestades, mas tempestades que um singelo carinho meu tinha o condão de desconjurar. Crescera sob o influxo do ardente sol da América, desse sol poderoso que se infiltra no sangue como lepra invisível, e nisso estava, a meu ver, parte do segredo da sua organização. Em Óbidos, em face da majestade imponente dos Amazonas, se trocaram nossos suaves juramentos. E, fascinada, nunca mais se separou de mim. Amava-me de veras, com um amor doido, insaciável e ferino. Às vezes entrava eu, alta noite, atordoado dos báquicos prazeres que me transvariavam e via a correr para mim, ágil e elástica como uma pantera. Mas de súbito, coberta de lágrimas quentes do desafogo e semelhando a rola mansa que, voluntária, acaricia a ingrata prisão que, a furta à liberdade, caía-me quebrada aos pés como uma escrava. Eu era então como todos os homens que chegaram ao extremo desejado do caminho e que, entorpecidos, se deixam enfim pender no regaço morno da indiferença e da saciedade. Sentia-me com efeito saciado. A fascinação que exercia sobre a infeliz era, bem o sabia eu, só comparável à que se atribuía a certos répteis da América. Havia a fatalidade da desventura a aproximá-la de mim. E ela, arrojada em meus braços, alheia de febricitante, que, incapaz de conceber mais jubilosas esperanças, anseia por se despenhar no mais fundo do abismo. Era um amor assim, indescritível e incomensurável, único. E tanto basta para a satisfação de qualquer vaidade exigente. Que me importa que a festa e o funeral, o luto e a gala se germanassem naquele grande sentimento, se era o objeto de tão extraordinária paixão? A dureza do meu caráter, embrutecido no gozo mesquinho e sórdido, e cansado da renovação diurna de tocantes expansões, fazia-me mais desdenhoso e sarcástico. Mesmo porque mal concebia então que tão aguadas aflições, tão alambicados queixumes, manifestados por mil extravagantes maneiras, deixassem de ser comédia estudada, ardilosa estratégia armada à minha boa-fé. Conhecia, é certo, conhecia a candura da pobre vítima, mesmo no marulho intestino das suas imperiosas paixões. Considerava-a incapaz de um fingimento degradante e, contudo, quando a contemplava em aflitivos lamentos, não sabia comprimir a desconfiança. Sentia não sei que bárbara satisfação a lhe espremer rudemente as dolorosas chagas. Tarde virá o dia em que eu rejeito o inveterado hábito de considerar a mulher simples objeto de luxo. Arrebicado brinquedo que, nós os homens, em momentos de tédio, possamos impunemente quebrar nas mãos. Surpreendera desta vez na serenidade reflexiva das suas mágoas,
e nem um longe de piedade me abalou o cinismo. Até, pelo contrário da potência dos meus desdéns, tirei motivos de orgulho. Foi por isso que, sem preferir palavra, me arrimei com enfado à enroscada moldura de um termó. E fleumático, com um excêntrico que vai deleitar-se no estampido de iminente borrasca, fiz voar em nuvens o fumo do meu charuto. Everardo! Murmurou sufocada. Rosaura, disse eu com frieza. Pôs-me no ombro o braço nu, límpido e perfeito, com uma esmerada execução de um artista e com o rosto anuviado de simpática melancolia, exclama, imitando na voz as mais dulçorosas harmonias musicais. Vês mal comigo, Everardo? Que frieza! Eu tenho passado a noite a pensar em ti, que de certo não merecias. Pois nem sequer um beijo, depois de tantas horas de ausência, nem a mais fácil das tuas carícias. Sossega, filho, estou alegre, vês? Não me queixo, prometo não me queixar. E poderia fazê-lo sendo tu sempre o meu querido Everardo. Então, não me dizes uma palavra de carinho? Não me repetes que és, que serás meu, o meu Everardo? Encolhi os ombros. Criança, é pois necessário que todos os dias te repita a mesma ladainha? Incomoda-me essa dúvida em que andas sempre, Rosaura. Quando exiges, mal o saberá fazer quem estima em alguma coisa o seu bom nome de sensato. Quem, como eu, recebeu do Criador um gênio quando não se exude no rigor da palavra, ao menos rebelde a ridículos em livros e a lamuriosas pieguices. Querias que passasse dias e noites com as minhas mãos nas tuas, a escutar um seráfico enleio o ruído das florestas, o gemido dos mares, o suspirar das correntes, todos os clamores desprendidos do seio da natureza e outras belas coisas que tu sabes, para te convencer de que continuarei a ser para ti o que fui no começo do nosso romance? Sou muito novo ainda para tão cedo renunciar aos atrativos com que me seduz a boa sociedade. Quero viver. Viver. Vida me prometias tu quando, com astúcia de serpente, te introduzias na feliz morada de minha mãe, para com o teu bafo me maculares os doces frutos da minha primavera. Perdeu-me a inocência, caí, porque desconhecia o fogo penetrante e consumidor que anda nas palavras de uma malévola sedução. Ah, então não te julgavas ridículo quando me desenrolavas maravilhas que na minha descuidada existência nunca sonhara? Quando de joelhos me fazias protestos loucos e impossíveis e me apertavas ao peito trêmulo e ardente? Quando com doces e vibrantes inflexões na voz me pedias o que eu não sabia negar? Porque a mulher, se chega a amar, cobre o rosto e dá tudo. Alma, pudor, tudo. E depois chora por ter dado pouco, por não ter mais que dar. Verduras. Não dizias nesse tempo eras... Era uma criança. Foi há 2 anos. Veio precoce, velhice. Diz antes o aborrecimento. Oh, bem pelo contrário. Ironia! Eras criança? Criança que sabe enganar e corromper? Que sabe todas as trilhas do vício? Que sem dó me roubou à mãe, ao irmão, à pátria, para me levar numa vida de aventuras por mares, ilhas e continentes? E para me dar desdéns quando peço esmolas, molas de amor? As crianças são ingênuas, Everardo. Eu fui uma exceção. Doeu-lhe o escárnio em que moldei a frase. Olhou-me com desprezo e curvou a cabeça, disposta a pôr termo ao fugitivo diálogo. Porém, a palavra miserável desceu-lhe surda dos lábios. Por meu lado, intentei sorrir e não pude. Estava em maré de agastamentos. Rosaura! Gritei, impando de dignidade. Ela saboreou pausadamente a minha indignação e, endireitando-se, como que se resolveu a provocar sangrenta luta. Sou mulher, Everardo, uma rapariga indefesa, só, sem ninguém, mas sobra-me desprezo na alma para humilhar um vilão. Os olhos dela chamejavam. Que te fiz eu, Rosaura? Perguntei, mais humanizado pela agressiva resolução da minha amante. Nada, porque só me envelhecestes, amarrando-me ao carro dos teus facetes triunfos, privaste-me da estima e das considerações a que tinha direitos. Privaste-me da família que tanto me queria. Condenaste-me a perpétuo abandono. Bagatelas, que é para um homem galante a perdição de uma pobre rapariga. Ai, e eu não me havia de queixar, e não me fosse o cego furor com que te divertes, cobrindo-me de vergonhas? Tinha adivinhado que nos homens à curiosidade satisfeita sucede o tédio. Mas a infeliz, que tudo se sacrificou, julga-se creadora dessa afeição.
Que a delicadeza, ao menos, não recusa a forasteira. Nada me deixaste, tira-me também agora a existência desflorada e cospe ainda em cima nas faces do cadáver. Nunca a tinha visto tão energicamente exaltada. Reclinei-me no divã e, tomando-a pela cintura, coagi a sentar-se nos meus joelhos. Não vês que és injusta? Não vês que me magoas, Rosaura? Injusta? Repete com um riso amargo. Injusta porque acarinho o basilisco que me atormenta? Porque cultivo a planta que há de ervar as setas do meu martírio? Oh, Everardo, se tu quisesses, um resto de caridade abriria à mulher que se despenhou dos braços de sua mãe nos teus braços. Abrir-lhe-ia o divino sacrário das venturas do céu. Tu que me desprezas. Eu não peço muito. Apenas imploro o preço do meu opróbrio. Por que me não dás? Vendi-me cara. Oferecesses menos, que eu não pedia nada e nada tinha a esperar. Não contente-me de conduzires a um país muito distante do meu, onde se fala um idioma que eu ignoro e onde não conheço ninguém, não contente-me expor nos lugares públicos, nas festas, nos teatros, nos passeios, à semelhança de um objeto raro de mera ostentação, escondes-me finalmente neste retiro, como saciado das inglórias ovações obtidas à custa de uma amante aborrecida. Esqueces que por ti, a desgraçada teve orgulho da sua vergonha, delindo-a em júbilos e sorrindo a cada novo escarro que lhe atiras pela boca de uma sociedade que não entende estes obscuros martírios, os martírios do amor. E deixas-me penar nesta esterilidade de afectos. Quase sempre só, entrega à saudade acerba da minha tranquila infância, enquanto te debates nas convulsões da crápula, nas festas dos libertinos, enquanto sacodes os cabelos, esses lustrosos cabelos úmidos ainda do hálito mais puro do meu peito, no travesseiro das perdidas, como eu. E porque me deixei arrastar ao lamaçal do impudor, julgas que não sustento íntimas, pugentíssimas lutas entre a dignidade e o amor? Serei injusto, Everardo? E queimou uma face com um beijo fervente, dando expansão aos represados soluços. Começava a desconfiança a soprar-me aos ouvidos segredos pérfidos. E deve de saber-se que, por minha parte, de nada me arreceio tanto como das irrisões a que as ardilezas da mulher submetem o homem. Eu começava a palpar na dorida melopeia fino joguete de atriz esperta. Regalei-me, pois, na habitual dureza que degenerou na grosseria de uma frase torpe. Rosaura pareceu acometida de repente e na paralisia. Depois, com os olhos em brasa e a palidez da morte no semblante, exclama em voz aguda e ligeiramente trêmula. Tem cautela, Everardo, tem cautela. Não apares no rosto, transformadas em metal cadente, as humildes lágrimas que te caem aos pés. Louva a forma, mas censura a ideia, disse eu com gravidade irónica. Tu? Censor? É que a imprudência e o desatino são grande falta na mulher. Eu é que sou imprudente? Sou de certo, porque me rebaixo ao teu leito, porque desde o momento em que me enxovalhei no teu prostíbulo de imundícies, fiquei sendo a ínfima das meretrizes. Era extraordinário aquilo. A meu pesar cerrei os dentes de raiva, contive, porém, os impulsos da inflamada vaidade e redargui através de um riso deslavado. Sobra-me gosto e tato para que, a despeito da tua malcrença, deixe de dar-te um conselho. Adivinho. Qual é? Que me exponhas nas praças e nos recantos das ruas e na sombra dos pardieiros aos caprichosos da soldadesca? Que me ofereça aos teus lacaios? Que? Não, não é isso. Por enquanto. Por enquanto. Então que é? Já leste Shakespeare? Não. Leu. Eu conselho. Que queres dizer? Tu nasceste trágica, e por ser que aquele grande homem te reservasse um tipo. Essa postura, esse ar, esse frenesim, esse rir nervoso. Bravo! És artista. Falta na mão que tens levantado o punhal de Medeia. Ela tocava à última potência do desespero. Um punhal? Tu queres um punhal, Everardo? Dizendo, tira das pregas do roupão a aguda lâmina. A madeixa encrespava-se-lhe sobre o pescoço nu, como a juba de uma fera irritada, e o corpo recurvara-se num conjunto de resoluta agilidade e de elegância escultural. Eu estava mal preparado para a transformação. Recuei intimidado. Ela seguiu-me com sinistra inflexibilidade. Tentei reprimi-la, mas opôs prodigiosa força. Faiscou o ferro e embebeu-se-lhe no acetinado peito.
Num grito estridente, caí de joelhos para a amparar na queda. Mãe, meu irmão! Murmura, volvendo para mim os olhos vidrados de lágrimas. Rosaura! Oh, Rosaura! Apertou-me violentamente a mão, levou aos lábios e empantanou-me o rosto com borbotões de sangue. E caiu, como Vênus de alabastro, quebrada no pedestal. Só a figura do sombrio António, fiel escravo de Rosaura, alcançou evocar-me do perdido acordo. Um pensamento egoísta e fatal, o pensamento eterno da salvação que nunca nos desampara, ainda nos mais difíceis transes, veio ocupar o primeiro lugar entre os cuidados que me atormentavam. Se o lamentoso caso se propalava, recaía naturalmente sobre mim a suspeita do atentado. Revoltei-me contra o negro. Escravo, quem te chamou aqui? Mostrou o cadáver. Encarei-o compungido e ardente por lhe escutar a intenção. Em seguida, como a mover a simpatia de uma dor compartilhada, murmurei: Grande desgraça, amigo! Ele sorriu com uma liguidade triste. Entendi-o e saiu-lhe ao encontro do pensamento. Sabes que podias perder-me? Sei, mas não ousarás. Se ela o amava tanto, é por amor dela? Somente. Perdoo-te a franqueza e até a estimo. Continuarás a merecer a confiança que tua provada fidelidade soube captar. O negro arrancou o punhal da ferida e parecia meditar uma ação extrema. Eu lancei os olhos para o móvel que, em caso de agressão, me podia aproveitar. António, porém, adivinhando o meu temor, conseguiu demonstrar que nem todas as potências humanas o fariam levantar braço inimigo contra mim. Apertei-lhe a mão com certo vil reconhecimento, e tomado aos ombros o cadáver, fui escondê-lo a um lugar subterrâneo. Quando voltei para lavar o sangue do tapete, já ali não estava o escravo nem o punhal. Dias depois, fiz-me de vela para Veneza. Antes, porém, da partida, cumpria legar aos vermes o corpo da minha amante. Era noite. A casa estava deserta. Tomando uma luz, dirigi-me ao subterrâneo. A lembrança da soledade que fúnebre se estendia em volta de mim avivou em meu ânimo pavores de legenda ou de superstição. Era como se respirasse no fundo de um túmulo mortíferas exalações. Atravessei as salas como vagabundo espectro. A luz vacilava ao sopro inquieto de bafejo desconhecido e refulgia em cores avermelhadas nas exóticas figuras das amplas tapeçarias chinesas. Os cabelos eriçavam-se na cabeça e nas artérias ondeava o sangue em calafrios. Desci os quebrados degraus que comunicavam com o subterrâneo. Desci, sentindo na cabeça o formidável martelar dos ciclopes e no coração os característicos sinais de medrada aneurisma. Os meus passos soaram incertos no chão umedecido. A luz flamejava dúbia nos vapores de uma atmosfera asfixiante. E, embala de meus olhos buscaram no rosto putrefacto da defunta as belas feições da minha deliciosa amante. Caiu sobre ela tenue clarão. Fascinaram-me aqueles olhos baços, variados, extravasando viscosos líquidos e carregados de magnética fixidez. Entaíçado como pálida múmia, apoiei-me contra o muro, e não sei que tempo inconsciente, aliado, esquecido de mim, estive nessa prostração. Afinal resolvi-me. Tomei um alvião e abri a cova. E num instante o corpo aveludado de Rosaura repousava debaixo de ásperas camadas de terra. Da chalupa, que havia de conduzir-me ao porto vizinho, lancei a vista para os lados em que assenta a deserta granja, meu paraíso de alguns instantes. Para além das árvores escolares que ornam o vale, brilhava uma luz frouxa, triste, como luz de cemitério. Era uma solitária estrela errante nas densas neblinas da noite. Era talvez um presságo reflexo do meu destino. Em Veneza, nas vertigens de embriaguez, nos sensuais deliramentos, em que cego me rejava para fatigar o corpo e estupeficar o espírito, buscando no cansaço o sono rebelde e o ambicionado esquecimento, lá mesmo, no fundo, perturbado da consciência, lavrava o meu martírio. Lavrava de contínuo, como um cancro, sempre mais vivo e pungente, até minar e abater pelos fundamentos os desbotados castelos com que, porventura, cuidava divertir-me a minha atemorizada fantasia. Assim passaram 3 meses, e cada hora imprimia em meu rosto o selo fatídico da sua passagem. Cabelos crespos, castanhos, opulentos, converteram-se nas cãs que vedes.
Faces morenas, lisas, de seda, quiseram competir com o marrotado pergaminho das faces desse velho que, mais venturoso do que eu, ressona aí no chão lodoso coberto dos andrajos da pobreza. Tinha 30 anos. Na impotente pesquisa do esquecimento que fui afundando no vício, como se ele tivesse o condão de me salvar de mim mesmo. Mas ainda não desconhecia estas ruidosas folias da taverna, entre tão alegres companheiros como vós sois. Bandidos, ébrios, mendigos, ladrões. Chamo-vos isso o mundo dos soberbos que vos repulsa e que, todavia, não vale mais nem tanto. Porque, não sendo menos feroz, é mais hipócrita e mais covarde. Porque faz da impostura um palácio, da lei um manequim, da justiça um sofisma ou uma teoria. Porque se arreia com os espólios do menos forte. Porque pleiteia baixas competências com lastimosa vilania. Porque tudo, família, crenças, amigos, tudo sacrifica a impudentes vaidades e a ambiciosas conveniências. Indagai, e vereis que tais são as principais qualidades dos felizes de terra, dos virtuosos, dos queridos da multidão, dos honrados. Sejamos então nós os apóstatas da honra e bebamos. Escárnio à sociedade madrasta, que exclui do festim universal como se não fora filho do homem, o pária ou o proletário. Bebei, sou eu que pago. Faz um ano. Era como hoje a última noite do carnaval. Se quereis saber do carnaval em Veneza, perguntai-o às crónicas ou aprendei-o nos romances. A Veneza decrépita, a Veneza escrava, ainda não esqueceu as gloriosas tradições. Ainda o mistério revolteia nas gôndolas, ainda o punhal se esconde no veludo, ainda a intriga regurgita nos salões. Os salões. Era o meu proscénio. Meus passos ecoavam com o fânia nos marmóreos vestíbulos dos palácios. Abriam-se-me as portas com franqueza. Escutai, são 11 horas. A esta mesma hora aparecia eu no baile do conde Sebastião Falieri. Ferviam-me no cérebro poderosos vinhos de Espanha, mas nem tanto que me fizessem cambalear. Estranhei-me no ruidoso centro da festa. Perdi-me no brilhante turvelinho das máscaras. Por toda a parte seda coberta de luminosos recamos, veludos refulgindo em lumes diamantinos, damasco abrasado em carbúnculos, era de olímpica riqueza a perdaria. E olímpicas eram as façanhas que cada nome recordava. Progénie de príncipes, de doges, de cardeais, de papas, enfraquecidos rebentões de troncos vigorosos, disfarçavam ali o marasmo e o desalento íntimos. À estrela radiante das conquistas de Bonaparte não resistira o lustre de tantas famílias soberanas. E maior humilhação trouxe depois o austríaco. Mas, nos tripúdios do carnaval, o escravo esquece as algemas e afoga as dores na taça. Eu deixei-me vagabundear no meio do burburinho elegante das intrigas, de amores e de ciúmes. Assistia à cena com triste comparsa, esperando indiferente que se esgotasse a ampulheta do meu destino. Ouço dizer que há emanações simpáticas que, expedindo-se, comunicam, por encanto irresistível, as almas que estão debaixo da subtil influência. Não devido, porque só assim saberei explicar o toque misterioso que me impeliu para um tentador dominó escarlata que, no mesmo passo, se confessou vassalado de semelhante e ignorado impulso. Era fatídico o seu porte como o meu. Algumas expressões do estilo monossílabos, reticências, pouco ou nada aumentaram o encantamento. A sua mão pequenina e aristocrática tremeu nas minhas mãos dentro da pele finíssima das luvas. De que procederia a comoção? Oh, que de segredos, que eflúvios santos, que celestes ambíguas confissões! Fui irrisório, poeta, desgraciado, amante. Mas quem era o Dominó Escarlata? Homem ou mulher? Velhice ou mocidade? Tinha que se lhe perdia a figura como que na sombra de uma nuvem de mistério. Encarava-lhe na altiveza de ademanes, nos desafogados meneios, nos vigorosos e seguros contornos, e se punha-me em face de perigoso sedutor. Estudava o púdico parfar do seio, o respirar doce e balsâmico, enfeitiçava-me naquelas mãos divinas, naqueles pés de criança e se punha-me em face de peregrina divindade. O traje não tinha divisa que extremasse sexo. E demais, que significa o traje no caprichoso carnaval? Fosse como fosse, em meu cérebro entrou não sei que luminosa centelha
Acenderam-se clarões de vida nova, como fogos fatos de cemitério. Ao deixar os salões, aceitou o meu braço. Aceitou com voluptuosidade sombria. E tinha, pois, atingido o grau supremo de cavaliere e repente. Em torno a São Marcos ditava leis a demência, e das arcadas do sumptuoso edifício subia às nuvens o alarido dos eróticos sacrificadores. Dormia o gondoleiro no fundo da movediça gôndola. Acordei-o, envolvi-me no manto e partimos. Os remos feriram de simultâneos a face das crespadas águas do canal, e a gôndola espreguiçou-se sobre elas como soberbo palmípede. O dominó escarlata caíra em cismadora prostração. Eu, desnorteado por indizível constrangimento, não ousava romper o silêncio. Por vezes quisera subjugar a timidez que me apocava e que tão bem aquilata as situações. Porém, faltava-me coragem. Afinal, em pé e com a máscara na mão, aventurei umas frases de drama arrepiado. Está a pensar, lhe disse eu. Deve ser assim o êxtase dos anjos quando velam pela sorte dos mortais. Oh, feliz, mil vezes feliz aquele que merece um tal pensamento. Morto, devolve em voz gemida e frouxa com um abafado suspiro. Invejo? Invejo um morto? Se o vejo acordado por um pensamento muito querido, se o vejo ditoso Lázaro estendido no féretro para ressuscitar nas saudades de um seio de mulher, morto sou eu que rodo em turbilhão de gozo fictício, só em afeições, sem ninguém, ambulante como cadáver galvanizado, mas sem a verdadeira vida, a vida de coração. Não morre quem deixa a saudade a refletir-lhe a imagem num espelho de lágrimas. A esse invejo. Já amou, Everardo? Quem lhe disse o meu nome? Li-o nas estrelas. Elas que lhe respondam, então? Responderam, mas queria ouvi-lo da sua boca, para julgar até que ponto um homem sabe mentir. Não minto nunca. Já amou? Já. Se lhe morreu nos braços a companheira da sua alma, se a sepultou em terra amassada com lágrimas, ensanguentando as mãos para lhe abrir uma cova, se em paga de muito afeto lhe ficou dela apenas um triste legado, pode compreender a minha dor. Tem direito a repetir o que ainda agora lhe ouvi. Senti-me empalidecer. Encarei com desconfiança no dominó escarlata e apalpei na algibeira a minha arma favorita. Compreendo, tornei momentos depois. Não há desgraça que eu não tenha compulsado, mas que triste legado é esse em que me fala? Chamam-lhe os árabes vingança do sangue. Dito isto, a dama suspirou. Um suspiro e a morte, clamei novamente inflamado em efêmera tentação e seguindo no galanteio a despeito das misteriosas palavras que me soavam no tímpano. Lisonja insensata, mau gosto sobretudo em despendê-la ao acaso. A formosura até nas trevas se adivinha, não receio enganar-me, e se não, a minha máscara já a tirei ao canal. A minha é um fadário. Que importa? Rejeito a impertinência de a contrariar com súplicas. De sobra me compensa a curiosidade deste magnífico espetáculo que, noutra companhia, se me tornar insuportável. Este céu, estas ondas, as músicas nos iluminados pórticos, essas estátuas que de pé nas ricas balustradas das varandas parecem contemplar-nos, fazem recordar as grandezas da soberba sultana do Adriático. E eu sinto-me germanado a esta decrepitude casquilha. É uma festa que parece um estertor de agonia. As risadas são como risadas de delírio. Aqui os infelizes têm a certeza de que não andam só. E quem são os infelizes de Veneza? Tantas famílias soberanas abatidas? Vais e vens da política, infelizes são os perseguidos do remorso e os feridos do coração. O amor é a morte. É a vida! Exclamei, caindo-lhe aos pés. A dama pôs a mão no peito com melancolia. Senhora, continuei com efusão, os protestos que se fazem num momento como este não têm significação plausível. Não a conheço sequer, ignoro se será formosa ou não, mas permita-lhe que lhe confesse que há um destino invencível a atrair-me a seus pés. As suas confissões, é verdade, são labaredas, que se apagam num beijo, ou no fundo das águas. Longe vá o agouro. Longe vá, disse ela com solenidade.
Somos ambos novos, o timbre da sua voz não deixa duvidar. Anda impregnado, não sei de que longínquas, vagas e relembradas harmonias, que me cobre de saudade. Somos novos, porque não havemos de gozar. Não se sente com forças para o amor? Para a morte? É fúnebre. Não ama? Amo. A quem, senhor, a quem? Quer que lhe o diga? Onde está o venturoso? Bem perto. Onde? Ao pé de mim. Eu tinha as suas mãos nas minhas e sobre elas a fronte. Ninguém estava, pois, tão perto dela. Deus! Exclamei. Será possível? Juro, tem sido um fiel amigo, um bom e leal companheiro. Quem? Mas quem? Brado com os gardos desastroso de quem viu falsados seus oirados sonhos. Apertou com a destra como com o cabo de um estilete escondido no seio. Os remos assoltavam cadenciados a cristalina superfície, e o gondoleiro entoava um canto grotesco que enchia de demência o espaço. A gôndola foi amarrada junto a um edifício de tão equívoca como sombria arquitetura. Convidou uma dama a entrar. Era esta a sua morada. Acedi. Acedi porque me dominava fatalíssima vertigem. Escancarou-se com estrondo a porta. Uma luz azulada apareceu, mortuária, no alto da escada. Conduzia um anão negro e disforme que, depois de me fitar com velocidade selvagem, partiu troco e em lorpas cabriolas adiante de nós. A escada era uma ruína, de um a outro extremo salpicada de lama. Das fendas escuras e dentre das pedras deslocadas brotavam algumas ervas pálidas, ou transparecia a meio a escama do imundo réptil. Subimos. Silenciosos atravessámos de umas extensas salas. Nem o móvel as decorável. A umidade escorria em gotas dos muros verdeados sobre os quais se amontoavam camadas de limos. Caminhávamos cautelosos para não resvalar nas enormes fendas do pavimento. Assim fomos até penetrar num gabinete que, na sordidez atual, ainda recordava o passado Fausto. A minha imaginação já me inscrevia entre os lívidos personagens que figuram nas lendas. A casa parecia tão velha como o mundo. Dir-se-ia que um selo de maldição a tornava abominável aos homens. A aranha urdia tranquila a sua teia acima das nossas cabeças. Corriam, desassombrados, os ratos pelos frisos salientes dos muros, e a carcoma tomava a seu cuidado as tapeçarias que, esfarrapadas, pendiam das paredes. Todavia, no teto abatido e roto ainda, uma análise estendida descobrira essa magia de colorido, essa potência ornamental, que denuncia o pincel veneziano, a brilhante escola que Paulo Veroneso personifica. Alguns retratos de doges, certamente cópias de retratos atribuídos ao célebre Tintoretto, apodreciam nas velhas molduras. Para contraste e extravagância, ardiam a um lado, num pequeno fogão portátil, alguns resinosos troncos que derramavam no aposento confortativo calor. E junto dele, elegantemente postas numa mesa, estavam iguarias de aspecto e odor não menos esquisito que apetitosos. O cristal de Boêmia casava-se às mil maravilhas com a porcelana de Sèvres, e os tríplices reflexos das velas cor-de-rosa que ardiam no meio cintilavam em púrpura, em ouro, em corais e rubins nos vasos perfumados de Málaga, de Malvasia de Porto, de vários preciosos vinhos. Sobre a mesa havia duas cobertas. A minha misteriosa indigitou-me o lugar de honra. Uma ceia, exclamei. Esperava-o, responde negligentemente, deixando-se cair em meio requebro junto de mim, que já nesse tempo estava sentado. Apesar de uns restos de desconfiança e receio, pairou-me à flor da epiderme certo calor de satisfação. Não seria novidade no país das desdémonas uma paixão clandestina de nobre dama por um estrangeiro, qual eu era, mais que muito interessante por mil proverbiais aventuras. Houve um poeta, um grande poeta, que, seduzido por descrições de viajantes, desejara observar por si a forma nua das belas italianas, para julgar em que pé de verdade assenta a plástica perfeição que lhes atribuem. Todas as hierarquias se prestaram ao artístico empenho. Não se viu donzela de torneada figura que de bom grado deixasse de se expor às vistas do ditoso poeta. Apenas resguardavam o pejo, cobrindo o rosto com um fragmento de seda transparente.
Aqui se manifesta o amor do belo, consideração pela arte, a febre das coisas indizíveis. Um povo destes adora por força as aventuras. Que muito pois que em Veneza, mansão dos delírios, viesse a amorosa dama, atraída pelo meu extravagante renome, viesse ao abrigo da máscara colher luscivas aventuras nos meus braços. Era isto, por certo, menos para notar-se? Abracei-a, ardendo por lhe arrancar a máscara. Ela resistia com senhorice de manes, mas parecia dar-me a esperar mais lucrativa empresa. No entretanto, veio enchendo de reno os copos. Minhas faces estavam fogueadas, exprimindo as torrenciais sensualidades que me carcomiam. Peçonha que me oferecesse, não repelira. Bebi. Mas o dominó escarlata, longe de imitar-me, quebra no pavimento o seu copo e mede-me de alto a baixo com alegria de hiena. Eu fiquei hirto de indecisão e terror. Adormecia-me a cabeça em rápido atordoamento. Regelavam-se as extremidades e refluía-me o sangue em cachoeiras para o coração. Compreendi. A taça dos festins dos Borgias vazara-se na minha boca. A minha primeira ideia foi estrangular o basilisco. Porém, o entorpecimento paralisava-me os movimentos. E a impotência em que me via infundiu-me concentrado furor que se descarregou numa risada superior, na expressão a todas as ameaças e a todas as vinganças. Há anomalias assim. A dama fez cor com outra risada, mais selvagem e mais feroz. Era como o estridor de grandes lâminas metálicas postas em vibração, que se perdia ao longe no melancólico marulho das águas e nos sussurros do carnaval agonizante. Árpia dos infernos, regoei eu então. Querias o meu dinheiro? Aí o tens. E num extremo esforço consegui arremessar a bolsa pela janela ao canal. Sumiu-se nas águas como o anel de Dós dos desposórios do Adriático. Já vês que estou vingado. Não era a tua bolsa que eu buscava. O que era então? A tua vida. Ah, baldade das fadigas. Pedisses-me que eu dava-te. Era um peso com que mal podia. A dama fez um movimento de desgosto. É espantoso este entorpecimento, mas de que te servirá a insignificância da minha vida? Pudesse eu transmitir-te que te não desejava outro castigo? Dás-me morte voltuosa? Obrigado. Mas permite que, à semelhança de uma luz, se me apague este resto de existência no teu rosto, demónio. Tira a máscara. Do fundo do peito arranca o dominó escarlata, surdo gemido. Numa contração sinistra cai sobre as páduas o capuz e rola no chão a máscara. Encrespavam-se-lhe os cabelos como juba de fera irritada. O corpo recurvava-se num conjunto de resoluta agilidade e de elegância escultural. E pregava em mim uns olhos baços, vidrados e carregados de magnética fixidez. A morte não se apiedou da minha sorte. Pude ver, e não me submergi dos infernos. Rosaura estava ali. Não a Rosaura resplendente de vida e de alegrias, não a minha formosa amante, mas lívida, petrificada, como um anjo de mausoléu. Senti que um raio me estalava no crânio, e fulminado, sem dar um gemido, caí com todo o peso do corpo, arrastando a mesa na queda. Soprava fresco vento matutino, quando acordei de profunda letargia. Lancei em torno de vistas de investigação, espantadiça. Estava no cemitério. Persuadi-me que sonhava, mas desenganado, ergui-me de salto do mármore sobre o qual estivera estendido. Era um belo fragmento das pedreiras de Verona, uma campa sem lavores, rasa, original. Sobre ela havia apenas um nome de mulher, um nome fatídico. Rosaura. Passados 15 dias, eu era isto que vedes. Era um velho. Mas um velho dissoluto e horrível. O abismo repelia-me. O suicídio zombava comigo. A morte tinha medo de mim. Maldito como o judeu errante, reneguei pátria, família e tudo. Lancei-me aos reveses do acaso e errei sem bússola e sem norte. Dormente na planície que as vizinhas alturas da Sierra Morena e as límpidas águas do Guadalquivir tornam mais aprazível, sorriu-me um dia Córdoba, a cidade das belas tradições e das manulas gentis, apetitosas e ligeiras. Aqui estou, conheceis-me. Bebamos que, a par da minha história, vai fim do carnaval. O jogo, o vinho e as mulheres consumiram o meu património.
Dos moles tapetes rolei de escantilhão para as lamas da taverna. Amparaste-me em fraternal amplexo, quando os opulentos, que se haviam deleitado no fruto temporão das minhas tolas prodigalidades, me voltavam as costas. Ainda bem. Diz nada à carne ao fogo das grosseiras sensações, desafio os sentimentos patéticos. Obrigado, amigos. Sou quase feliz. Quando não bebo ou fumo, durmo com a direita no copo e a esquerda num seio de andaluza, dessas que têm na fisionomia a seráfica candura das virgens cristãs e no corpo a corrupção mais aviltante e asquerosa. Inebrio-me de fazer espadanar sobre as nuas páduas o vinho das tabernas, espirrado dos beiços que a luxúria crestou. Murmure, embora, a feroz virtude dos santões hipócritas. Se são melhores do que eu, é que não sofreram tanto. Ei, amigos, largas ao cinismo da desgraça. Quebre-se nas lajes enlameadas este invulcro de barro sangrento e solte-se isto que a presunçosa teologia chama alma, nas exalações do vale de penas e nos estrépitos das chiquidilhas e das cantilenas báquicas. A transbordar os copos, bem, bebamos à memória da minha pobre Rosaura.